vocês deram. Estamos muito contentes por entregar a 10ª mostra de dança. Esse é o 10º ano do nosso projeto ali no CCPI. E eu agradeço primeiramente a vocês, né? A família que se engajou, que trouxe aqui, que levou as aulas, e vimos uniforme, vimos figurino. A gente sabe todo o trabalho que tem e eu agradeço vocês por apoiarem essas lindas bailarinas por estarem aqui hoje. Também agradeço a elas, claro, porque fico lisonjeada em ver que estava ali estreando no cantinho. Fico ansiosa também, nervosa. E estavam lindas, lindas, lindas. Parabéns às bailarinas. Mais um aplauso que elas merecem. Então, só para lembrar que hoje ainda não é o nosso encerramento, a gente ainda tem 2 semanas de aula, onde a gente vai ver como é que vai finalizar o ano, vai fazer o encerramento, quem muda de turma, a gente vai fazer tudo isso ainda nas próximas semanas. Mas para hoje, eu tenho para elas, elas já sabem, elas ganharam um certificado. Elas participaram da 10ª mostra de dança. E todas elas ganharam um certificado que elas mesmas decoraram agora, quando elas estavam ali dentro. Certo, meninas? Então vamos ganhar certificados?